Hoje eu vou falar sobre a minha faculdade. Muitas pessoas entram na faculdade veterinária achando que tudo vai ser mágico, vai ser belo. E eu mesma também achei assim, em alguns fatos. Mas a melhor forma de encarar essa faculdade é sendo realista, encarar de cara os verdadeiros e reais desafios e obstáculos que essa carreira tem. Então fica comigo, que hoje eu vou falar sobre seis fatos sobre a minha faculdade, a Faculdade de Medicina Veterinária. Oi, tudo bem com vocês? Caso você chegou aqui porque está pensando em cursar a faculdade de medicina veterinária, se prepare para escutar verdades. Mas antes de começar, se inscreve no meu canal, dê seu like e ative o sininho das notificações para receber todos os meus futuros vídeos. E bora pro vídeo. Vou começar falando sobre um fato que eu mesma acreditava que era real. Porém, no primeiro semestre de faculdade, eu já percebi que eu estava muito enganada. Entrei na faculdade achando que não teria contato com pessoas, que não precisaria dialogar com humanos, que apenas trabalharia com animais. Mal eu imaginava que isso é impossível. Este semestre, né, eu comecei a fazer estágio em uma clínica veterinária e eu percebi como é fundamental dialogar com os tutores dos animais. É a base para qualquer consulta. O médico veterinário, ele vai fazer inúmeras perguntas sobre o paciente, vai perguntar qual ração, né, que ele está consumindo, principalmente se o veterinário tiver especialização em dermatologia. Se toma muita água, se coça muito, se está fazendo muito xixi, como está o cocô do animal, se o animal está comendo bem, se ele está muito sonolento, e assim vai. É a famosa anamnese. Pergunta tudo para conseguir o máximo de informações para depois ir olhar o paciente e aí sim ter contato com o cachorro, com o gato. Mesmo com o veterinário analisando o animal, o tutor ele continua dentro da sala de consulta. E eu percebi também que o médico muitas vezes ele acaba explicando a situação do paciente para o tutor, né? No caso da vacinação, já presenciei explicações de quais vacinas devem tomar, qual vacina primeiro, enfim. Tudo muito bem explicado. Mesmo após a consulta, muitas vezes, o próprio veterinário ele liga ou manda uma mensagem para o tutor perguntando como está o animal. Então, quem acha que não vai precisar conversar, ter contato com animais, está muito enganado. Isso vale também para estudantes que querem trabalhar com animais de reprodução, né? O veterinário vai ter que conversar com os peões, com o dono da fazenda. E por aí vai. A comunicação, ela sempre vai ser a base para agilizar a consulta e visualizar mentalmente, até mesmo sem tocar no animal. Qual será os procedimentos e qual vai ser o tratamento, caso o paciente precise. O segundo fato é achar que não vai ter cálculos, não vai ter contas. Seria impossível ser médica veterinária sem estudar e entender bem os cálculos direcionados para essa área. No primeiro semestre, eu percebi isso em química e genética. Genética foi intenso, eu estudei muito e fiz muitas contas. A calculadora, né, ela sempre estava comigo. Nutrição animal também é outra matéria que tem muitos cálculos e eu particularmente não gostei dessa matéria, mas ela é fundamental, né, para entender a calcular a quantidade de cada nutriente que deve haver na alimentação do animal. Filhotes adultos, idosos, cada faixa de desenvolvimento tem sua composição de nutrientes em suas refeições. Fora os casos, né, de anemia, obesidade, caquexia, ou seja, quando está muito magro, tudo deve ser calculado para melhorar a qualidade de vida desses animais. Até para vacinar, o animal, antes de tomar a vacina, deve ser pesado e depois se faz uma conta para saber a dose relativa ao paciente. Em relação aos animais grandes, eu já cursei, né, a cadeia produtiva de ruminantes e a prova, né, dessa matéria foi recheada de contas. O professor dessa matéria passou um trabalho para a sala fazer e o trabalho era só isso: elaborar uma fazenda com X animais, X metros de áreas, etc. Foi muito estressante e o jeito foi sentar e ler muito
para entender como planejar uma fazenda. E com certeza os cálculos reinaram nesse trabalho. Então, concluindo, vai ter muitas contas, cálculos. Faça as suas pazes com a calculadora. O terceiro fato é que o médico veterinário pode, caso ele optar, não trabalhar com animais. Estranho, né? Pois é, o campo dessa área é extenso e o que não falta é opção de mercado para trabalhar, para atuar. O veterinário, ele pode atuar em campos de pesquisa, fiscalizar indústrias de origem animal. É obrigatório, né, que mercados, né, esses grandes mercados e conhecidos, contratem pelo menos um veterinário para fiscalizar todos os produtos de origem animal, tanto carnes, laticínios, né? Na saúde pública, o veterinário é fundamental para a área de zoonoses, pois há doenças que os animais passam para os humanos. E aí é que entra o papel do médico da nossa área combatendo as zoonoses. Também em indústrias para produtos animais, ou seja, indústrias que fabricam produtos para os animais, como ração, petisco, coleira, brinquedos, sachezinho. A nossa área faz parte do Núcleo de Apoio à Saúde à Família, o NASF. Os veterinários, eles melhoram a qualidade de atenção básica à família, junto com outros profissionais de diferentes áreas. E todos trabalham juntos, compartilhando seus conhecimentos. Eles realizam visitas domiciliares para diagnóstico de risco à saúde na interação entre seres humanos, animais e o meio ambiente. E também ajudam na educação básica para essas pessoas. Então, o médico veterinário na saúde pública atua em pesquisa, planejamento, gestão em saúde, além também da vigilância sanitária, epidemiológica, que é o ramo que estuda os diferentes fatores que favorecem a propagação de doenças, ambiental, inspeção de produtos de origem animal e controle de zoonoses. O quarto fato é que os estudantes de medicina veterinária estão entre os estudantes mais ansiosos e depressivos da área acadêmica. Os estudantes de veterinária são mais propensos a sofrerem de depressão, comparando com a população em geral. É preocupante, né? Infelizmente, isso é uma realidade que se vê cada vez mais. E são vários os motivos. A eutanásia, né? Ela é um ponto muito importante aqui. E eu mesma cheguei a acompanhar a eutanásia de um animal com cinomose, um cachorro. O cachorro chegou em estado lastimável no consultório. Eu fiquei impressionada com a cena que eu vi. Foi a primeira eutanásia que acompanhei de perto. Apesar de ser um procedimento difícil, às vezes é o único caminho de eliminar qualquer tipo de sofrimento que não tem cura, não tem solução. Eu fiz um vídeo sobre a eutanásia, eu vou deixar o link aqui em cima. Então assiste o vídeo que eu explico as vantagens da eutanásia nos animais, tá? Eu vou deixar o link também na descrição aqui embaixo. Bom, fora a eutanásia, né, no estágio, aparecem muitos gatos e cachorros muito doentes. E a veterinária não é para qualquer um. Tem que ter jogo de cintura e quem for sensível demais, eu sugiro que não estude essa área ou se direcione em pesquisas, inspeção, gestão. A quantidade de matérias é outro motivo para tanta ansiedade. E eu mesma, eu fiquei impressionada quando entrei na faculdade. Eu não imaginava que tinha que estudar tanto. Toda aula eu ficava preocupada com a quantidade de conteúdos que era passada em cada matéria. E essa preocupação, com certeza, aumentou muito a minha ansiedade. E na semana das provas, nossa, era muita ansiedade, muito estresse. Eu não conseguia dormir bem. É complicado, foi complicado. Todo dia tinha uma prova e muito conteúdo para estudar. E eu fiz um vídeo, estudante da veterinária e a sua saúde mental. Eu vou deixar o link na descrição aqui embaixo. Assiste depois, tá? Eu expliquei todos os motivos e quais são os melhores caminhos para retornar essa triste situação. A medicina humana, com certeza, também se enquadra nos estudos intensos. Porém, uma diferença é a variedade de espécies que os futuros veterinários devem saber na ponta da língua. Animais domésticos, animais de reprodução, animais selvagens. Cada espécie tem a sua particularidade. Cada animal é um organismo, um corpo e com suas próprias funções. Cada espécie é um tipo de tratamento, né? Cada espécie é um estudo. E o estudo aqui não é universal para todos os animais.
Os veterinários, eles devem compreender uma grande variedade de espécies, ao invés de focar apenas em uma, que seria o corpo humano. Como a medicina humana estuda só o corpo humano. E o sexto fato é que a sala de aula é dominada pelo sexo feminino. 95% da sala é composta por mulheres, enquanto a medicina humana ela é dividida, né, mais ou menos igual, né, entre homens e mulheres. Estudos nacionais dos Estados Unidos indicam que mulheres são de 2 a 3 vezes propensas do que os homens, né, a sofrerem de distúrbios de humor. E isso acontece devido à genética e às alterações hormonais do sexo feminino. E isso se vê claramente no período menstrual. Na menstruação, há oscilações notáveis hormonais, onde ficam mais sensíveis, mais tristes, até mais nervosas, raivosas. E isso as torna mais propensas aos transtornos de humor e podendo desenvolver sintomas do quadro depressivo. Então eu fico por aqui. Eu espero que você tenha gostado deste vídeo. Aproveita agora e se inscreve no meu canal, dê seu like e ative o sininho das notificações para receber todos os meus vídeos a partir de hoje. Até o próximo vídeo. Tchau!